Salário dos jogadores do Palmeiras. Rony, 1 milhão de reais. Arthur, 750 mil reais. Breno Lopes, 215 mil reais. John John, 30 mil reais. Rafael Veiga, 1 milhão de reais. Artuesta, 600 mil reais. Jailson, 500 mil reais. Zé Rafael, 300 mil reais. Fabinho, 30 mil reais. Gabriel Menino, 200 mil reais. Vanderlan, 80 mil reais. Gustavo, 30 mil reais. Mike, 250 mil reais. Marcos Rocha, 450 mil reais. Piqueires, 300 mil reais. Luan, 300 mil reais. Everton, 650 mil reais. Dudu, 2,1 milhões de reais. Naves, 30 mil reais. Gustavo Gomes, 1,2 milhão. Endrick, 140 mil reais.